Grupo Krause, uma das marcas mais tradicionais de Novo Hamburgo e região, chega em 2022 com uma conquista muito especial. 100 anos de história, celebrados no dia 30 de março. A gente vai conversar agora com Gilberto Franceschetti, diretor do Grupo Krause. Tudo bom, Gilberto? Tudo bem. Conta pra gente como é que é fazer gestão numa empresa centenária. Como lidar com pessoas, com novas tecnologias, com novos conceitos? É um desafio enorme, né? Porque a gente traz toda aquela bagagem da família, mas aquela essência do atendimento humanizado que a gente nunca deixou de preservar e de manter durante esses 100 anos, mas a gente precisa inovar, a gente precisa trazer as novidades, né? Porque nada que nos trouxe até aqui vai nos levar para o futuro. Se a gente não mudar e não inovar, a gente pode ser que fique no meio do caminho. E a gente acabou fazendo isso ao longo desses 100 anos, né? Trazendo muitas inovações. Uma delas é o memorial, né? O nosso cemitério, que tem um apelo ecológico, sustentável, não polui o meio ambiente, é uma proposta diferente de cemitério, porque é um cemitério vertical. Além dessa estrutura maravilhosa, eu sou suspeito para falar, mas é uma estrutura maravilhosa, acolhedora, que propicia às pessoas uma despedida muito digna. Ah, vocês hoje estão em mais cidades que Novo Hamburgo, muitas pessoas não sabem. Aonde hoje o Grupo Krause atua? Hoje a gente tem, o Grupo Krause tem a Funerária Krause, que é uma empresa de Novo Hamburgo. O Memorial Krause também está em Novo Hamburgo, mas atende a região toda, assim como a funerária. E os nossos planos de assistência estão localizados em Campo Bom, Iboti, Estância Velha, Dois Irmãos, Sapiranga e São Leopoldo, além de Novo Hamburgo. E em 100 anos, além dessas cidades, quais são os planos de crescimento? Tem? Pode revelar alguns? Sim, agora em abril a gente tem uma novidade que a gente vai estar lançando, que é um plano de assistência pet para os cachorrinhos, gatinhos, que agora são membros da família, né? Nós criamos um plano de assistência que vai atender no momento do falecimento do pet das famílias. Quer dizer, é o Mais Pet ou é uma ampliação do Mais Pet? É o Mais Que Pet. O nome desse plano é Mais Que Pet. Então é um plano parecido com o plano humano que a gente tem para as famílias, com benefícios em vida, convênios, uma rede de vantagens que atende os pets. E no momento da partida do pet, nós vamos fazer esse atendimento também. E ele vai ser para todas essas cidades de abrangência do Grupo Krause? Sim, região metropolitana, Porto Alegre, Vale dos Sinos, eu acho que Vale do Caí. A gente tem mapeado essas cidades, eu não lembro bem de cabeça, mas a gente vai atender toda a região. Esse projeto vem ao encontro do que tu acabaste de falar sobre acompanhar a modernidade, porque o mundo hoje também é muito do universo pet, então é um acompanhamento de uma tendência de mercado. É a inovação que está aí e a gente precisa acompanhar. A tecnologia também faz parte do nosso mundo, a gente precisa acompanhar. Uma empresa centenária, independente do tempo dela, né? Porque no setor funerário não é fácil inovar, né? Como é que tu vai trazer inovações? Mas a gente acaba conseguindo, de alguma forma, mantendo a essência da humanização, mas a gente consegue inovar e cada vez mais atender melhor as nossas famílias. Certo, muito obrigada e muito sucesso, muitos mais 100 anos desse projeto tão maravilhoso que vocês fazem. Obrigado, eu agradeço. Estou aqui com a prefeita Fátima Daut, que veio prestigiar a celebração do centenário do Grupo Krause. E eu quero perguntar para a Fátima o que o Grupo Krause representa para Novo Hamburgo. Olha, é impressionante dizer isso, né? Mas o Grupo Krause está comemorando hoje 100 anos.
E nós, agora no dia 5 de abril, a cidade de Novo Hamburgo vai estar comemorando 95 anos. Significa que o Grupo Krause, ele é anterior à própria emancipação do município. Então, o Grupo Krause, ele conta também a história, né, da cidade de Novo Hamburgo. Sempre a gente vai falar, né, das empresas que estiveram aqui, mas nós vamos lembrar sempre dessa história contada ao longo desses 100 anos por esta empresa, pela família que fez com que ela chegasse até aqui, contando a história da nossa cidade também. Então é algo fantástico ter a possibilidade de ter uma empresa no município de Novo Hamburgo com tantos anos. Uma coisa que chamou a minha atenção, eu acho que para a senhora também, é o fato de que a empresa foi fundada por uma mulher. Eu fiquei sabendo agora. E se eu conheço a senhora, eu acho que deve ter te impactado também, né? Também, mulheres guerreiras já, né, desde 100 anos atrás. Mas essa é a nossa história. A mulher gaúcha tem muito disso. A nossa história conta vidas de mulheres muito fortes, né? Então, com certeza, a ideia veio de uma mulher, ela fundou e está aí 100 anos. Ela deve estar muito orgulhosa dessa família que conseguiu levar essa empresa durante 100 anos. E empresarialmente, Fátima, como é que a senhora avalia ter uma empresa desse porte? Porque se tornou um grupo, na verdade, né? Não é mais uma empresa, é um grupo que gera divisas, gera receita, gera empregos e, acima de tudo, acredito que gera uma reputação muito importante para o município. E é daqui. E começou aqui. Também isso é algo que nos deixa cheio de orgulho. Bom, eu vim aqui, aonde está sendo feita a inauguração, no momento que eles estavam começando o empreendimento. Então eu vi junto com o Gilberto, a gente caminhou aqui. Eu já estava prefeita de Novo Hamburgo. E eu confesso para vocês que chegar aqui e ver o tamanho que se tornou o Grupo Krause e ter acompanhado o crescimento, porque eu lembro das casas que o grupo passou, né? Porque eu sou também de Novo Hamburgo e a gente passa, toda a família passa por momentos de luto, momentos difíceis. E o Grupo Krause, ele é presente. Então, eu ver o tamanho que o grupo se tornou é muito bom para a cidade de Novo Hamburgo. É ver que empresas que nascem aqui pequenininhas, elas podem sim chegar ao tamanho que chegou o Grupo Krause. E até porque, como ele falou, Gilberto comentou no discurso, só se vive até 5 anos as empresas e chegasse a 100 anos, não é bem assim, mas com muito esforço, muita dedicação, a gente chega lá. Chega, e passando de geração em geração, né? Ficou na mesma família. Parabéns ao Grupo Krause, fantástica a história deles, muito bom. Aqui com o Alberto Francischetti, proprietário do Grupo Krause. Eu vou perguntar para ele uma coisa muito impactante para mim. Seu Alberto, quais foram os principais desafios de uma empresa centenária para chegar até os dias de hoje com esse sucesso, com esses novos investimentos? Olha, desafio a gente tem em todo lugar, mas o principal é tu ter uma família do teu lado te apoiando e seguindo contigo todos os caminhos que tu tem que seguir. Então, a ajuda da minha esposa foi uma coisa importantíssima para mim, que ela esteve sempre ao meu lado, me ajudando nas horas que eu estava fora, quando eu estava na empresa. Nós moramos na funerária há muito tempo e nunca houve uma queixa dela nem nada, apesar dela não trabalhar na funerária, ser minha sócia e não trabalhar. Foi uma companheira excepcional para mim, né? E eu devo isso tudo a ela. E agora com meus filhos, tive a felicidade de perder um, mas o Gilberto está fazendo um belíssimo trabalho na direção da empresa e eu fico eufórico de ver tudo que ele está construindo. Me assusto, mas ao mesmo tempo fico orgulhoso de ter um filho que sabe administrar tão bem. O senhor começou tanto como funcionário, mais tarde o senhor acabou adquirindo a empresa. Nesses períodos que
que o senhor vivenciou no Grupo Krause. O que, que o senhor poderia nos contar, o que mais lhe impactou ou um episódio que lhe calou muito fundo? É, o mais fundo nesse tempo todo foi a perda do meu filho. Foi um acidente e isso aí foi uma coisa que tornou uma ferida que não cura nunca, né? Perder um filho, que o caminho normal é os pais partirem e os filhos ficarem, né? E aí inverteu, o filho foi, nós ficamos. Ali a gente passou por uma tribulação muito grande. E o restante é coisa assim de comercial mesmo, né? É, falta de... Os dezenas de planos. Planos e planos e planos, às vezes se podia executar. Quando não podia, a gente esperava um pouco para depois executar. E levando a vida sempre um passo atrás do outro, nunca dando um passo maior que as pernas, fazendo aquilo que a gente tinha condições de fazer. E hoje o senhor continua atuando na empresa ou está mais preparando a sua sucessão? Não, não, eu não atuo mais na empresa, eu estou aposentado há uns 5, 6 anos aí, eu não atuo mais, estou fazendo cachaça lá no meu sítio, eu tenho um alambique, faz cachaça. Montei uma oficina, eu faço conserto, faço bancos para a empresa aqui. Essas lixeiras que estão aí fora, fui tudo eu que fiz. Os bancos que estão aí fora, fui eu que fiz. Estou reformando bancos lá para a funerária. Eu tenho uma oficina lá, tenho meu chacreiro e um cunhado meu me ajuda. E eu passo o dia trabalhando lá. O senhor, enfim, é um irrequieto e um italiano por natureza. Os dois, irrequieto e italiano. Tá certo, pessoal. Conversei aqui com o seu Alberto Francischetti. Tá certo, pessoal. Conversei aqui com o seu Alberto Francischetti, um dos idealizadores desse empreendimento maravilhoso que é o Grupo Krause, que celebra o seu centenário. Aqui com a Isadora Francischetti, ela faz parte da quarta geração do Grupo Krause. Isadora, me fala como é que está sendo a tua experiência aqui no grupo. Você já pensa em trabalhar? Já? O que, que tu está fazendo aqui no grupo? Bom, agora eu trabalho na área de processos e projetos e eu pretendo sim seguir trabalhando dentro da empresa junto com a minha família para continuar esse legado que já hoje se completou 100 anos. Desde quando você está trabalhando no grupo como jovem aprendiz? Agora em março vai completar um ano inteiro que eu estou trabalhando. Certo. E o que, que mais tem te chamado a atenção nesse teu aprendizado, tanto como uma profissional que está ingressando no mercado de trabalho, quanto como uma possível herdeira? O que, que te chama a atenção no dia a dia do grupo? Em questão das pessoas que trabalham, todo mundo acolhe tanto quem entra quanto os clientes de maneira muito familiar. A gente trata as pessoas como se realmente fossem da nossa família, sabe? É uma questão de respeito, é uma questão de cuidado que a gente tem com quem chega, com quem está trabalhando, enfim. E na empresa, eu admiro muito a questão da biossegurança que a gente oferece, da questão do cuidado com o meio ambiente que a gente oferece no momento que, comparando os cemitérios que existem com o que tem aqui, que, pô, a gente cuida do meio ambiente, né? E essa área da biossegurança pode nortear a tua escolha de faculdade ou de profissão? Sim, eu pretendo cursar biologia na faculdade e seguir com essa questão de tratamento de ar, de tratamento do solo, que é muito importante. Quanto mais conhecimento, mais fácil vai ser de implementar isso dentro do nosso grupo. Trabalhando com a família, que tem uma história tão longeva, afinal são 100 anos, quais são os aprendizados que você vem tendo com eles, com a família que trabalha aqui? Trabalhar com a família é um desafio, né? Tem toda a questão de não poder brigar, mas é uma questão de respeito, é uma questão de confiança, de poder chegar, isso aqui não tá legal, tá acontecendo tal coisa, todo mundo é muito aberto, a gente consegue conversar. E eu acho muito interessante a maneira que a gente consegue trazer o trabalho dentro da família sem misturar as coisas, sabe? É um respeito muito grande que a gente tem um pelo outro. Tá certo. E assim, o que, que você pode dizer para os jovens que estão assistindo essa cobertura? Afinal, a gente acha que uma empresa de 100 anos é só formada por gente de mais idade. E não, tem uma jovem de 16 anos que está trabalhando aqui. Qual é? Tu tem algum conselho ou só alguma dica para as pessoas da tua idade?
Então, o grupo ele conta com 3 menores aprendizes. Então, eles acolhem qualquer tipo de pessoa. Tô dentro de todos os setores, tem pessoas de diversas idades. Então, é um lugar que tu aprende. As pessoas que são mais velhas, elas vão te ensinar, elas vão conversar contigo e sempre com muito respeito. As pessoas te tratam muito bem, assim como tu trata elas com respeito. Então, a idade eu acho que é só uma questão de número. Convivência é sempre igual com todo mundo, tanto com os mais novos quanto com os mais velhos. Então, na verdade, a questão do acolhimento que é tão falada do Grupo Krause é uma coisa que acontece então desde que o pessoal inicia muito novinho aqui. Sim, todo mundo se trata com muito carinho, com muito respeito. A gente entende a dificuldade das pessoas, a gente tenta ajudar quem entra novo. Mesmo que não é no teu setor, se perguntar, a gente vai atrás, todo mundo se ajuda. E além de colegas de trabalho, todo mundo é amigo ali dentro. É muito bonito ver a relação que a gente tem com os nossos colegas. Falei com a Isadora Francischetti, jovem aprendiz e integrante da quarta geração do Grupo Krause, que celebra o seu centenário no dia 30 de março. Quando eu era pequeno e ouvia o nome Krause, ainda sem entender direito o que ele significava, jamais imaginava estar aqui. Jamais imaginava que esse nome também seria tão importante na minha vida. Hoje, poucas coisas me dão mais orgulho do que ouvir o nome Krause, do que saber tudo o que o Grupo Krause representa. Porque, mais do que uma empresa que dirigi, o Grupo Krause é um legado familiar. É a história da minha família. E nada mais é importante do que isso, a família. Ela está no centro de tudo e o que dá sentido às nossas vidas. Família é amor, é cuidado, é compromisso, é carinho, é compaixão e é entrega. Família é vida. Sabe o que também é tudo isso? O Grupo Krause. Porque o Grupo Krause é uma empresa de família, uma empresa onde esses valores, os mesmos valores que aprendi com a minha avó, são colocados em prática todos os dias. Quem já passou por aqui sabe disso. E eu sei quanto cada um foi importante nessa história. Todos os que fizeram ou ainda fazem parte do grupo Krause deixaram suas marcas e suas pegadas nessa trajetória de 100 anos, ajudando a moldar a empresa. Porque se entregaram e desempenharam suas tarefas com dedicação e com o conhecimento daquilo que o Grupo Krause representa. Por isso, quero dizer meu muito obrigado a todos. Eu me dediquei a essa empresa. Minha esposa, Elizabeth, se dedicou a essa empresa. Meus filhos, Cristiano e Gilberto, também se dedicaram. Mas o Grupo Krause é de cada um de vocês. Muito obrigado. Mais uma vez, é um imenso orgulho chegar até aqui. E é ainda mais orgulho saber que essa história vai continuar. Que o legado da minha família seguirá em frente, carregando os mesmos valores. Que honra poder dizer, parabéns pelos 100 anos, meu, nosso Grupo Krause. Obrigado. Agradeço especialmente a Deus por permitir estarmos aqui. Agradeço aos meus pais, à minha esposa Vanessa, aos meus filhos Bárbara e Vitor e à minha sobrinha Isadora. Hoje comemoramos uma data muito especial, os 100 anos da fundação da funerária Krause. E esse é um motivo de grande orgulho e celebração, afinal, completar um século de existência é um marco histórico, especialmente no Brasil, onde mais de 60% das empresas não sobrevivem após 5 anos de atividade. Também queremos aproveitar esse dia para entregar oficialmente à comunidade Novo Hamburgo e região o Memorial Krause, esse cemitério moderno, acolhedor, confortável, que respeita o ser humano e, além disso, contribui para a preservação do meio ambiente. Quero rapidamente trazer aqui algumas datas importantes para contextualizar a nossa trajetória. Certo dia, lá em 1922, Adolfina e Carlos Krause tiveram uma ideia de transformar uma pequena marcenaria em uma casa de atendimento às famílias enlutadas. Assim nasceu a funerária Krause. Alguns anos mais tarde, em 61, meus avós Antônio Francischetti e Fredalina Sparrenberger, segunda geração, assumiram a direção da funerária, dando continuidade ao trabalho iniciado pelos fundadores. Em 1967,
Meu pai, Alberto Francischetti, terceira geração, iniciou sua jornada como funcionário da funerária Krause. Em 1981, ele comprou a empresa, tomando a frente dos negócios em sociedade com a minha mãe, Elizabeth Francischetti. E foi a partir desse momento, que eu faço questão de destacar, que iniciamos o grande processo de transformação, investimento e criação dessa base sólida que nos trouxe até a data de hoje, 1981, o ano em que meus pais assumiram a funerária Krause. Pai, mãe, sempre foram muitos... almoços aos domingos foram cancelados para poder atender nas famílias enlutadas. Eu sei que foi difícil, mas eles foram guerreiros, nunca desistiram. E hoje, somos essa grande empresa. E hoje somos essa grande empresa referência no setor de luto, graças ao trabalho árduo, difícil, 24 horas por dia e 7 dias por semana. Há 100 anos sem fechar as portas por um minuto sequer. E é por tudo isso que estamos aqui hoje, celebrando essa linda trajetória. Para quem ainda não fez a conta, desses 100 anos a 55 anos, desde 1967, meu pai vem escrevendo essa história. É realmente uma vida inteira dedicada a essa empresa. E eu quero parabenizá-lo por isso. Então, desde 1981, muitas coisas aconteceram. Em 86, a funerária mudou da sua sede original lá na rua Júlio de Castilhos para a Avenida Maurício Cardoso. Em 98, a gente lançou os planos funerários. Em 2000, entregamos à comunidade de Novo Hamburgo as salas de velório da Krause, localizada até hoje lá na rua Santos Pedroso. Em 2011, mudamos a funerária, a sede da funerária Krause, lá da Maurício Cardoso, para junto das salas de velório na Santos Pedroso. Em 2015, ampliamos a quantidade de salas de velórios de 4 para 6 e entregamos uma sala de cerimônias de homenagens. Em 2017, apresentamos o projeto social chamado Pequenos Cometas, e demos início à abertura de escritórios dos planos de assistência em diversas cidades da região. Em 2020, iniciamos as operações do cemitério Memorial Krause. Agora, em abril, lançaremos o plano assistencial para pets, que se chama Mais Que Pet. Afinal de contas, os pets também passaram a fazer parte das famílias. E mais novidades vão vir por aí. Então, a gente não pode parar. Não posso deixar de exaltar e agradecer aos nossos colaboradores, porque ninguém faria tudo isso sozinho. E ao longo desse tempo, contamos com a ajuda de muitas pessoas, sendo que alguns estão aqui há mais de 20 anos. Muito obrigado a cada um de vocês que estão aqui hoje, nossos colaboradores. Nesse período, tivemos perdas. Pessoas importantes nos deixaram. A mais dura. E continua sendo, foi o falecimento do meu irmão Cristiano, que era um grande apaixonado pelo setor do luto e prematuramente nos deixou em 2010, depois de um grave acidente. Mas tenho certeza que ele lá de cima está nos iluminando e guiando para podermos dar continuidade ao trabalho que ele realizava com tanto carinho e respeito. Hoje eu represento a quarta geração da família, sendo gestor das empresas do Grupo Krause, que é formado pela Funerária Krause, Assiste Bem, Krause Assistencial, Memorial Krause e, em breve, Mais Que Pet. Sou assessorado por um time de profissionais dedicados, inteligentes, atenciosos, que sabem a importância que damos às famílias, buscando sempre valorizar a vida em cada atitude. E, através dessa relação centenária que temos com a comunidade, nos propomos a oferecer serviços que garantem apoio, cuidado e amparo em todos os momentos da vida. Somos guiados por nossos valores, que estão no nosso DNA desde a fundação. Porém, ao longo desses 100 anos, o modo inovador de enxergar o negócio, colocando o ser humano em primeiro lugar, fez com que conquistássemos a confiança e o respeito das famílias de Novo Hamburgo e da região. Confesso que muito me honra estar como gestor do grupo
nesse momento tão importante e poder olhar para trás e ver quantas coisas novas foram feitas, mas também quantas outras foram mantidas, como o conceito da família que continua integrado até hoje na essência da empresa e que inspira o tratamento humanizado e respeitoso que damos para as pessoas. Para finalizar, não podemos deixar de olhar para frente, desenvolvendo e preparando a empresa para os próximos 100 anos. Afinal de contas, a quinta geração já está por aí. Meu papel é deixar a empresa com um nível de governança elevado, estruturando o processo de sucessão familiar para que seja o mais profissional e tranquilo possível. Então, eu tenho muito trabalho e desafios pela frente. Quero finalizar com uma frase. Muitas vezes as pessoas não estão interessadas em saber por quanta turbulência você passou durante o voo até chegar em segurança ao seu destino. Só querem saber se você trouxe o avião. Mais uma vez, muito obrigado pela presença de cada um de vocês. Aproveitem para conhecer o nosso espaço, o memorial. Obrigado. Boa noite. Jornalista Elizabeth Rentes, e essa foi a cobertura da celebração do centenário do Grupo Krause, que aconteceu no dia 30 de março. Foi uma cobertura especial da Vale TV.